When I look into your eyes, I can see your love is strange. Ooh, yeah. But darling, when I hold you, don't you know I feel the same? Ooh, yeah. Nothing lasts forever when the bone no hearts can change. Galera do meu coração, eu fico de óculos porque olha só as orelhas. Orelhas ou olheiras são de pessoas que frequentam a noite boêmia do subúrbio do TS, que jogam jogos online, que assistem televisão até de madrugada. Então, me desculpe aqueles que querem ver os meus lindos olhos, mas vocês não podem ver os meus lindos olhos. Os meus lindos olhos, eles estão cobertos de angústia, de sono, de noites perdidas de sono, mas não vem ao caso. Galera, eu comecei a lançar uma série de vídeos de Heroes of the Storm no canal, e aí, entre aspas, né, começa o mimimi. When I look into your eyes, I can see a love strange. Olhando nos seus olhos, eu posso ver um amor reprimido, entendeu? E vem os haters falando, ah, então muda o nome do canal, esse canal era um canal dos mais, esse canal tá um lixo, um desastre e tal. Mas aí eu gostaria de deixar bem claro pra vocês, o canal é meu, eu posso o que eu quiser, se fudeu. Mas eu vou dar oportunidade pra vocês se manifestarem, tá? Eu sou uma pessoa do bem. Recentemente eu adquiri o nome Smite Brasil perante ao YouTube, que é uma conquista enorme, porque o meu canal não se chama de fato Smite Brasil, mas o YouTube reconheceu que pelo meu canal produzir um conteúdo de Smite, se você digitar youtube.com/smitebrasil, você cai no meu canal mesmo, a URL dele sendo youtube.com/siriosye. E pra mim é uma grande conquista diante do YouTube, porque ele de fato reconhece que o canal é um canal foda de Smite. Mas eu vou dar oportunidade pra vocês. Vocês querem que eu mude o nome do canal? Vou deixar pra vocês uma enquete. Vai ter um izinho no canto superior direito, acho que é desse lado aqui, ó. E vai ter uma enquete pra vocês aí. Votem nessa enquete. Não tô dizendo que se der lá 50%, 59% vai mudar. 50%, sei lá, 30% não vai mudar. Ou sei lá, 100% vai mudar. Eu vou mudar. Mas eu quero ouvir a opinião, eu quero saber a opinião de vocês. E votem, votem mesmo, exerçam a sua cidadania. Isso daqui não é o Brasil, ninguém vai dar um golpe aqui no meu canal. E caso eu venha a mudar o nome do canal, eu vou deixar bem claro pra vocês, eu continuarei postando conteúdo de Smite, assim como eu já continuo postando conteúdo de Smite. A questão é, porque muita gente tá achando que só porque eu tô postando Heroes of the Storm, eu vou deixar de postar Smite, muito pelo contrário. Eu pensei, velho, tipo, eu quero fazer alguma coisa legal no canal Serials, mas eu não quero trazer o gameplay lá de Heroes of the Storm, porque eu quero popularizar o jogo. E como eu quero popularizar o jogo, vou lançar no meu maior canal, onde eu tenho o meu maior público, onde eu consigo atrair mais gente, onde as ferramentas de busca caem naquele canal ali. Então é basicamente isso. E eu espero que vocês compreendam, eu espero que vocês que são inscritos apoiem esse projeto, porque a partir do momento que alguém tenta fazer algo de bom para um jogo, como foi aqui com o Smite, que eu tentei ajudar o Smite aqui no Brasil, tentei ajudar a Level Up, eu fui atacado. E dessa vez não vai ser diferente, né? Eu vou tentar popularizar o Heroes of the Storm aqui no Brasil e muita gente vai me atacar. Mas eu conto com a ajuda de vocês. Então vota aí na enquete e foque-os para os haters. Vamos pegar uma parte de musiquinha bem legal aqui. Do you need some time? Roam you roam. Do you need some time? All alone. Oh, everybody needs some time. Round the room, ooh, do you know you need some time? Round the room. I know.